Pode entrar. Com licença, Sr. Boran. Enviaram um envelope da empresa. O senhor falou que era importante, foi por isso que eu trouxe. Ótimo, obrigado. De nada. Deixa. Estamos sozinhas de novo. Me fez uma pergunta, Cilla. Quantas caras eu tenho? Mas quantas você tem? Zeixan, quer que eu conte uma história para você? Essa é a história do Boran e da Cilla. A Cilla e o Boran se viram pela primeira vez perto de uma fonte. Boran, o que foi? Está indo ver a Cilla? Boran? Boran, o que você está fazendo? E agora me diga, o que foi? Ah, meu Deus! Então, no final, a Cilla, o Boran e a Zeixan viveram felizes. Felizes para sempre. Vamos? Irmã, está muito ocupada hoje. Posso levar o Emir? Ah, por que esse trabalho? Eu posso pegar um ônibus. Só até você se acostumar. Depois você começa a usar um ônibus escolar. Obrigado, Ah. E ontem, como foi lá na escola? Adorei. Fico feliz. Muito bem, Emir. Preste atenção nas aulas, está bem? Tenha um ótimo dia na escola. Obrigado, irmão. Tenha um bom dia, Mehmet. O senhor também. Obrigado. Boran! Como você está? Está cicatrizando bem? Eu estou bem, obrigado. Boran, por favor, precisamos conversar. Ontem à noite nós não tivemos a oportunidade. Mas eu preciso falar com você. Arriscou sua vida por mim, apesar de tudo. Eu preciso agradecer. Cilla, não precisa disso. Eu não fiz por você. Fiz para salvar a vida do meu filho.